Que a paz e as bênçãos do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo estejam com você, meu querido irmão, minha querida irmã. É uma alegria imensa ter você aqui para juntos buscarmos a presença do Altíssimo. Antes de iniciarmos esta oração poderosa baseada no Salmo 91, quero te convidar a se inscrever no canal, se ainda não é inscrito. Ative o sininho das notificações para não perder nenhuma oração e compartilhe esta palavra com alguém que esteja enfrentando lutas espirituais, que precise de um refúgio seguro em Deus. Senhor Deus Todo-Poderoso, Pai de amor e misericórdia, nos colocamos diante de Ti neste momento com o coração aberto, sedento por Tua presença, buscando abrigo sob Tuas asas. Tu és o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas horas de angústia. É em Ti que confiamos, Senhor, e hoje viemos clamar pela Tua proteção contra toda língua maldosa, contra toda inveja lançada em segredo, contra toda maldade oculta que tenta se levantar contra nossas vidas. Pai, Tua palavra no Salmo 91 nos diz que aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. É nesse esconderijo que queremos estar agora, guardados, protegidos, acolhidos por Teu amor incondicional. Livra-nos, Senhor, dos laços do inimigo, das palavras venenosas, das falsas amizades, das intenções escondidas por trás de rostos sorridentes. Tu vês o que o homem não vê. Tu sondas os corações e conheces os pensamentos mais secretos. Clamamos, Pai, que todo espírito de fofoca, toda palavra lançada para confundir, dividir ou envergonhar, caia por terra agora, em nome de Jesus. Que nenhuma língua maldosa prospere contra nós. Que todo juízo lançado seja anulado pelo poder do sangue do Cordeiro. Nos cobre com Teu manto sagrado, Senhor. Nos envolve com Tua luz, dissipa as trevas ao nosso redor e nos guia pelo caminho da verdade e da justiça. Senhor, sabemos que a inveja é uma arma silenciosa, mas poderosa, quando não estamos sob Tua cobertura. Por isso, suplicamos, guarda nossa mente, nosso coração e tudo que nos pertence. Que nenhuma inveja alheia tenha poder sobre nossa casa, nossos planos, nossos sonhos. Que aqueles que desejam o mal sejam tocados pelo Teu Espírito e convertam seus corações. Que o amor vença o ódio, que a compaixão vença a rivalidade, que a luz vença toda a sombra. Te pedimos também, Pai, que nos dê sabedoria para lidar com as situações difíceis. Nem sempre veremos quem nos fere com palavras, nem sempre entenderemos as intenções que nos cercam, mas confiamos que o Senhor luta por nós. Tu és o Deus que vê no oculto, que age em silêncio e traz livramentos que nem imaginamos. Fortalece nossa fé para não desanimarmos diante das calúnias. Renova nossa confiança para não deixarmos que o medo ou a dúvida nos afaste de Ti. Nos envolve com Tua paz, aquela paz que excede todo o entendimento humano. Que mesmo em meio à perseguição, à crítica ou à desconfiança, nossos olhos permaneçam fixos em Ti, sabendo que nada escapa ao Teu controle. Tu és o nosso escudo, o nosso libertador, aquele que nos ergue quando tudo parece ruir. E neste momento, Senhor, eu oro por essa pessoa que ora comigo agora. Toca o coração dela. Alivia o peso que ela carrega. Remove as setas invisíveis que foram lançadas contra ela. Desfaz, Pai, toda amarração espiritual, todo ataque do inimigo, todo mal que tenta se esconder nas sombras. Declaro, em nome de Jesus, que esta vida está cercada de anjos. Que nenhuma maldição prosperará. Que nenhuma obra das trevas prevalecerá. Que ela será fortalecida, renovada, guardada sob Tuas asas, exatamente como nos prometeste no Salmo 91. Guarda, Senhor, cada passo dessa pessoa que está em oração agora, cada decisão que ela precisa tomar, cada caminho que se abre diante dela. Que Teu Espírito Santo vá à frente, desfazendo os laços ocultos, as armadilhas preparadas nas esquinas da vida, as ciladas lançadas por quem age na escuridão. Que tudo aquilo que foi planejado pelas trevas contra ela seja desfeito, desativado, cancelado pelo poder do Teu nome. Tu és o Deus que transforma a maldição em bênção, que muda decretos, que confunde os planos do inimigo e exalta os Teus filhos no tempo certo. Pai, cobre a mente desta pessoa com o Teu capacete de salvação. Que nenhum pensamento negativo, nenhuma palavra venenosa, nenhuma semente de dúvida lançada por outros venha florescer em seu coração. Que ela seja cheia da Tua verdade, firmada nas Tuas promessas, convicta de que está protegida por um Deus que nunca perde batalhas. Mesmo que ela ande por um vale de sombra,
mesmo que enfrente pessoas que desejam o seu mal, que ela nunca se esqueça. Tu estás com ela, segurando sua mão, guiando seus passos, lutando as lutas que ninguém vê. Tu disseste, Senhor, que 1000 cairão ao nosso lado, 10.000 à nossa direita, mas nós não seremos atingidos. Essa é a tua promessa, e é nela que confiamos. Não importam os rumores, não importam os olhares enviesados, não importa a maldade que se esconda por trás de palavras doces, pois a nossa confiança está em ti. Tu és a torre forte para onde correm os justos e estão seguros. Em ti estamos guardados, selados, protegidos. Reveste essa pessoa com a armadura espiritual. Coloca nela o cinturão da verdade para que ela não se perca em meio às mentiras. Calça os seus pés com o evangelho da paz, para que onde ela passar, leve a tua presença. Entrega a ela o escudo da fé, com o qual poderá apagar todos os dardos inflamados do maligno. Que ela use a espada do Espírito, que é a tua palavra, para repreender toda palavra contrária, toda insinuação maliciosa, todo julgamento injusto. Senhor, que nenhum espírito de confusão, nenhuma energia negativa, nenhuma força oculta possa prevalecer contra os teus filhos. Que todos os que se levantarem com inveja, com ciúmes, com malícia ou desejo de destruição, sejam neutralizados pela tua presença poderosa. Que sejam tocados, quebrantados e transformados, se for da tua vontade. Mas se insistirem no mal, que seus planos sejam frustrados, que suas palavras caiam por terra, que suas ações percam toda a força diante da tua justiça. E que esta pessoa que ora agora sinta o teu amor envolvendo-a como um manto de calor, de conforto, de paz. Que ela saiba que não está sozinha, que o Senhor a vê, a conhece e já está agindo ao seu favor. Que ela entenda que não precisa responder aos ataques, não precisa se defender de cada comentário, porque o Senhor é o seu advogado fiel. Tu és quem julga com equidade, quem enxerga a intenção do coração, quem derruba os altivos e exalta os humildes. Aquieta, Senhor, essa alma cansada de lutar em silêncio. Quantas vezes ela chorou sem que ninguém visse? Quantas vezes engoliu palavras para não ferir, suportou calúnias para não gerar conflitos? Tu sabes, Pai. Tu vês tudo. Tu recolhes cada lágrima, cada suspiro de dor, cada oração feita no quarto em segredo. E neste momento, clamamos que o Senhor a recompense com alegria, com leveza, com livramentos visíveis e invisíveis. Que ela veja o teu agir de forma clara, que sinta o teu mover em cada área da sua vida. E se alguém a perseguiu, se alguém tentou envergonhá-la, que essa vergonha seja revertida em honra. Que o Senhor prepare uma mesa diante dos seus adversários, como diz o Salmo 23, e que o cálice dela transborde. Que ela saiba que é amada, escolhida, separada por ti, não por merecimento, mas por graça. Que o coração dela não se contamine com mágoas, mas permaneça puro, limpo, pronto para te adorar em espírito e em verdade, mesmo em meio às tempestades. Sei que estás ouvindo esta oração, Pai, e sei que já começaste a agir. Não há barreiras para o teu poder. Não há distância que te limite. Não há mal que resista à tua presença. Por isso, nos rendemos diante de ti com fé, entregando tudo, os medos, as dores, as ameaças, as injustiças, as preocupações. Cuidamos de seguir teu caminho, e o Senhor cuida de nós. Que essa verdade esteja gravada no coração de quem ora agora, para que ela não tema, não recue, não se desespere. Porque o Senhor é com ela. Eterno Deus, fonte de toda luz e verdade, nesta hora de oração nos colocamos mais uma vez diante de ti, certos de que estás atento a cada palavra que sai de nossos lábios e a cada pensamento que brota em nossos corações. Queremos, Senhor, continuar te buscando com sinceridade, rogando pela tua poderosa proteção contra toda forma de mal espiritual que age em segredo, contra toda língua que maquina o mal, contra todos os olhos invejosos e corações que tramam contra a paz dos teus filhos. Sabemos que vivemos em um mundo onde muitos se alegram em ver a queda do outro, onde há aqueles que disfarçam suas intenções com falsos sorrisos e palavras doces, mas guardam dentro de si sentimentos obscuros. E é por isso, Pai, que te clamamos. Não permitas que sejamos atingidos por essas influências malignas. Que nenhum espírito de confusão encontre brecha em nossas vidas, que nenhum sentimento plantado por outros em forma de fofoca, intriga ou inveja crie raiz em nossos lares, em nossas amizades, em nossos ambientes de trabalho. Ó Senhor, nos reveste com discernimento espiritual.
Dá-nos olhos treinados pela fé para que possamos perceber quando algo está fora do teu propósito. Que saibamos reconhecer quando alguém, com aparente bondade, está sendo instrumento de divisão, de distanciamento, de malícia. Que nenhuma dessas ações nos abale, que não percamos tempo tentando entender o porquê de certos comportamentos, mas que mantenhamos o foco em Ti, sabendo que és Tu quem luta por nós, quem nos defende, quem nos justifica. Protege-nos, Senhor, da maldade que se esconde nos cantos mais obscuros, dos julgamentos que se formam sem que tenhamos sequer a chance de nos explicar, das palavras lançadas como flechas silenciosas, que ferem sem deixar marca visível. Que tudo aquilo que é falado sobre nós nas sombras seja levado à luz da Tua justiça. E que, se houver alguma verdade que precisamos reconhecer e mudar, que o Teu Espírito nos conduza com amor e correção, mas que o mal intencionado, o desejo de destruição e humilhação seja completamente anulado pelo Teu poder. Livra-nos, Senhor, dos olhos que nos observam com inveja. Sabemos que a inveja nem sempre se manifesta em palavras. Às vezes ela se disfarça de elogios, de interesse, de aparente apoio. Mas o coração que inveja se incomoda com o progresso alheio, deseja possuir aquilo que não conquistou, deseja que o outro tropece para se sentir superior. E nós te pedimos, Pai, que toda inveja seja desfeita, que nenhuma energia negativa se levante contra nossas vitórias, nossas conquistas, nossa paz interior. A Tua palavra nos diz que Tu és escudo e proteção para aqueles que confiam em Ti. Então, firma-nos em Ti, Senhor. Que a nossa proteção não esteja em argumentos humanos, em justificativas, em tentativas de agradar a todos, mas sim na certeza de que estamos guardados por mãos divinas, que nenhum mal nos alcança sem que antes passe pelo Teu crivo, e que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que Te amam, mesmo quando não entendemos o motivo das perseguições. Fortalece também nosso espírito para que não revidemos com a mesma moeda. Que não deixemos que a amargura tome conta do nosso coração por causa das feridas causadas pelas palavras alheias. Que sejamos sempre exemplo de amor, de equilíbrio, de domínio próprio. Que, ao invés de devolver ofensas, possamos oferecer orações. Que, ao invés de propagar fofocas, possamos silenciar e apresentar tudo a Ti, confiando que és o juiz perfeito e justo. E se, Senhor, alguém tem usado nosso nome em conversas destrutivas, se palavras maliciosas foram lançadas contra nossa reputação, nosso caráter ou nossa vida, nós não revidamos. Nós entregamos nas Tuas mãos. Pois sabemos que Tu és especialista em reverter situações. Tu preparas vitórias silenciosas, Tu revelas a verdade no tempo certo, Tu mostras quem somos através dos nossos frutos. E nenhum julgamento alheio pode impedir aquilo que Tu determinaste para nós. Senhor, guarda também nossos relacionamentos. Que as sementes da fofoca e da intriga não encontrem terreno fértil entre nós e as pessoas que amamos. Que não sejamos enganados por mentiras construídas para nos afastar de quem realmente nos quer bem. Dá-nos sensibilidade para perceber quando há manipulação, para não sermos levados por vozes que nos afastam do Teu propósito. Que nossos vínculos sejam firmados na verdade, na transparência e no amor que vem de Ti. E que o Teu Espírito continue trabalhando em nós, Senhor, não apenas nos protegendo, mas também nos moldando. Que, se alguma vez fomos nós a lançar palavras impensadas, a criticar em segredo, a julgar sem conhecer, que sejamos confrontados com amor. Que haja em nós arrependimento, mudança, crescimento. Porque não queremos ser instrumentos de discórdia, mas sim canais da Tua paz. Que sejamos aqueles que promovem a reconciliação, que levam palavras que edificam, que curam, que libertam. Ouve, Senhor, a oração que se eleva deste coração que ora contigo agora. Que cada palavra dita com fé suba como incenso suave ao Teu trono. Que cada clamor seja recebido com amor e misericórdia. Que cada lágrima derramada neste momento seja enxugada pelas Tuas mãos. E que a resposta venha, não apenas como livramento, mas como testemunho vivo do Teu cuidado, do Teu zelo e da Tua justiça. Pai amado, Deus de justiça e misericórdia, continuamos nesta oração com os corações quebrantados e cheios de esperança em Tua presença. Clamamos com fé, pois sabemos que o Senhor está atento ao nosso clamor, ouvindo cada súplica, cada pensamento, cada palavra dita em silêncio. E neste momento, seguimos confiando em Teu poder para nos proteger de toda maldade espiritual que opera nas sombras, daquilo que não vemos, mas que sentimos, das intenções escondidas por trás de rostos familiares,
dos ambientes contaminados por fofocas e invejas que se espalham como veneno invisível. Sabemos, ó Deus, que vivemos tempos difíceis, onde a maldade se disfarça de amizade, onde a falsidade se esconde por trás de gentilezas vazias, e onde muitos se aproximam não por amor, mas por interesse, por curiosidade, por desejo de controle, ou mesmo com a intenção de causar danos. Mas em Ti confiamos, Senhor, e Te pedimos, cerca-nos com Tua presença poderosa. Que nenhum olhar invejoso consiga penetrar as barreiras espirituais que o Senhor ergue ao nosso redor. Que nenhuma palavra maldosa dita pelas costas encontre morada em nosso espírito. Que sejamos guardados em todos os caminhos, como diz o Salmo 91, por anjos enviados por Ti, para nos livrar, nos direcionar, nos sustentar quando tropeçarmos. Muitas vezes, Pai, nem percebemos o quanto estamos sendo atingidos por palavras lançadas em conversas secretas, por pensamentos negativos dirigidos contra nós, por julgamentos que jamais ouviremos, mas que nos cercam como nuvens pesadas. É por isso que te suplicamos agora, dissipa toda a escuridão, quebra toda a corrente espiritual que tenha sido formada contra nós, desfaz todos os acordos feitos em silêncio com o intuito de nos parar, de nos enfraquecer, de destruir aquilo que o Senhor mesmo construiu em nossas vidas. Clamamos, Senhor, que tudo aquilo que foi falado contra nós em rodas de zombaria, em reuniões de escárnio, seja silenciado. Que cada palavra maldosa seja como folha seca levada pelo vento. Que todo o plano arquitetado nas trevas seja frustrado antes mesmo de se concretizar. Que o Senhor feche os ouvidos dos que poderiam ser influenciados por fofocas e abra os olhos daqueles que precisam enxergar a verdade. Que a nossa imagem, Pai, não seja moldada pelas críticas ou pelas malícias alheias, mas que seja reflexo da Tua graça em nós, do Teu Espírito que habita em nossos corações. Senhor, quantas vezes ficamos angustiados por não entender o afastamento de alguém, por perceber olhares diferentes, atitudes inesperadas, frieza onde antes havia carinho. E muitas vezes isso nasce da semente da fofoca, da insinuação maldosa, da manipulação emocional de pessoas que se alimentam da discórdia. Por isso te pedimos, protege nossos laços mais preciosos. Guarda nossos relacionamentos familiares, nossas amizades verdadeiras, nossas alianças construídas com amor. Que nenhuma palavra destrutiva consiga nos separar das pessoas que o Senhor colocou em nossas vidas para nos abençoar. Cobre-nos também, Pai, quando estivermos ausentes. Em ambientes onde não estamos presentes para nos defender, para explicar, para nos posicionar, que seja o Teu Espírito a nos justificar. Que o nosso nome não seja usado como ferramenta de escárnio ou motivo de discórdia. Que quem tentar usar nossa imagem para causar confusão encontre resistência vinda do alto, e que a verdade venha à tona antes que o mal se espalhe. Porque confiamos em Ti, Senhor. Confiamos que o Senhor nos guarda até quando não sabemos que estamos sendo atacados. Sabemos que o inimigo opera muitas vezes através da sutileza. Ele usa palavras como quem planta ervas daninhas. Usa pequenas insinuações que parecem inofensivas, mas que têm o poder de contaminar ambientes, corações e intenções. Por isso, te pedimos vigilância, Pai. Que tenhamos sensibilidade espiritual para identificar essas ações antes que se tornem feridas profundas. Que saibamos quando recuar, quando silenciar, quando orar em vez de reagir, quando confiar em vez de confrontar. E se houver alguém ao nosso redor, Senhor, que se alimenta da nossa dor, que se alegra com nossas dificuldades, que deseja o nosso mal ainda que em silêncio, oramos por essa pessoa também. Que o Senhor toque nesse coração e traga arrependimento. Que o ódio seja substituído por amor, que a inveja dê lugar à admiração saudável, que a crítica seja transformada em oração. Porque o nosso desejo não é ver ninguém cair, mas que todos sejam alcançados pela Tua misericórdia. Mas enquanto isso não acontece, que estejamos protegidos. Que as brechas sejam fechadas. Que os muros sejam erguidos. Que a nossa alma esteja selada pelo Teu Espírito. Senhor, que nenhum ataque espiritual nos surpreenda. Que estejamos cobertos todos os dias, desde o amanhecer até a hora de dormir. Que cada palavra mal intencionada seja transformada em bênção. Que cada maldição seja revertida pelo poder do Teu sangue. Que cada tentativa de nos derrubar sirva como degrau para nossa elevação. Porque quando o Senhor está à frente, até os nossos inimigos são obrigados a reconhecer o Teu agir em nossas vidas. E que essa pessoa que ora comigo agora sinta-se fortalecida.
Que ela saiba que não precisa viver com medo dos invejosos, dos fofoqueiros, dos maldosos. Porque maior é o que está nela do que aquele que está no mundo. Que ela caminhe com confiança, com leveza, com firmeza. Que ela fale com sabedoria, que haja com pureza, que viva com paz. Pois quem é protegido pelo Altíssimo, descansa sob as asas do Onipotente. E não há feitiço, não há palavra, não há olhar ou pensamento que possa vencer o poder daquele que reina acima de tudo. Senhor nosso Deus, prosseguimos neste clamor, com o coração aberto diante da Tua santidade, confiantes de que estás conosco em cada palavra proferida. Continuamos te buscando, Pai, não apenas por proteção, mas por restauração completa, por cura espiritual, emocional e mental diante das feridas causadas pelas ações ocultas do inimigo que se manifestam através da inveja, da falsidade e das línguas maliciosas. Que neste momento, em Teu nome, toda força contrária seja neutralizada. Que nenhuma influência espiritual negativa prevaleça sobre as nossas vidas, sobre a nossa casa, sobre os nossos projetos. Tu és o Deus que vê o oculto, que sonda o coração de cada pessoa, que conhece as intenções que nem mesmo o ser humano reconhece em si. Pedimos que venhas com Teu olhar de justiça, examinando ao nosso redor aqueles que tentam disfarçar a maldade com gestos de bondade aparente. Não para que sejamos julgadores, mas para que possamos nos proteger, para que não sejamos alvos indefesos, para que a nossa paz não seja violada por quem carrega dentro de si a semente do caos. Quantas vezes, Senhor, pessoas se aproximam com palavras doces, mas seus corações são campos de guerra. Aproximam-se sorrindo, mas carregam espadas invisíveis nas mãos, prontas para ferir com insinuações, boatos e desconfiança semeadas com astúcia. E é por isso que rogamos a Ti discernimento. Não queremos viver com paranoia, nem com medo, mas queremos ter olhos espirituais abertos, ouvidos sensíveis à Tua voz, e sabedoria para perceber os perigos antes que nos atinjam. Guarda também, Pai, a nossa mente. Protege os nossos pensamentos para que não sejamos afetados pelas acusações silenciosas que muitas vezes pairam ao nosso redor. Que não internalizemos o mal que nos lançam, que não carreguemos culpas que não nos pertencem, que não aceitemos como verdades mentiras que são espalhadas em tentativas de nos fazer recuar, desistir ou duvidar de quem somos em Ti. Que nossa identidade esteja firmada naquilo que o Senhor diz a nosso respeito, e não na opinião instável e contaminada de quem não compreende a luz que carregamos. Cobre com Tua presença, Senhor, cada ambiente que frequentamos. Que todo lugar onde pisarmos seja marcado pela Tua paz e não pelo peso da maldade oculta. Que, ao entrarmos em uma casa, uma reunião, um grupo, a Tua presença vá adiante de nós, dissipando as intenções contrárias. Que a Tua luz brilhe tão forte em nós que todo espírito contrário se sinta exposto, desconfortável, e seja forçado a se retirar. Que o nosso caminhar seja leve, porque não carregamos fardos alheios, mas confiamos em Ti para nos livrar daquilo que não conseguimos ver nem entender. Senhor, clamamos também por cura onde a fofoca já causou estragos. Quantas amizades foram destruídas por palavras distorcidas? Quantos relacionamentos foram abalados por intrigas cuidadosamente plantadas? Quantos lares vivem em silêncio, dor e afastamento por causa de mal-entendidos alimentados por terceiros? Mas o Senhor pode restaurar. O Senhor pode reverter. O Senhor pode revelar a verdade. E por isso pedimos, visita esses vínculos rompidos por causa da maldade dos que se alimentam da dor dos outros. E que, se for da Tua vontade, haja reconciliação, arrependimento, abraço, reencontro. E se há pessoas ao nosso redor que vivem se comparando a nós, que nos invejam em segredo, que sentem incômodo ao nos verem crescer, prosperar, sorrir, oramos por elas também. Que essas vidas sejam tocadas pelo Teu amor, que encontrem propósito, que descubram a beleza de viver de forma plena sem precisar competir com ninguém. Porque cada um tem seu tempo, seu chamado, sua jornada. Que essas almas não vejam mais nossa luz como ameaça, mas como inspiração. Que elas também recebam do Teu favor, para que deixem de olhar para o outro com inveja e passem a olhar para Ti com gratidão. Pedimos, Senhor, por blindagem espiritual em todas as áreas da nossa vida. Que nossos planos sejam guardados, que nossas decisões sejam guiadas por Ti, que nossos sonhos sejam escondidos em Teu coração até que estejam prontos para se manifestar. Que nada seja exposto antes do tempo, que nenhuma bênção seja desperdiçada por termos partilhado com pessoas erradas. Ensina-nos a sermos discretos quando necessário,
confiantes sempre, dependentes de Ti em todo o tempo. Livra-nos também das palavras que não ouvimos, mas que nos afetam. Daqueles comentários que se espalham como fumaça, sem origem clara, mas que vão deixando confusão, dúvida e divisão por onde passam. Que toda maledicência seja silenciada. Que toda tentativa de nos descredibilizar, de nos expor injustamente, de nos envergonhar em segredo, seja anulada pela força da Tua justiça. Que cada pessoa que tenta nos atacar quando estamos ausentes se surpreenda ao ver que, mesmo assim, continuamos de pé, fortalecidos, abençoados, protegidos. E, Senhor, se por algum motivo estamos passando por períodos de isolamento, rejeição ou distanciamento causados por essas ações ocultas, que isso não nos leve à amargura. Que não sejamos tomados pelo ressentimento, pela sede de justiça humana ou pela necessidade de provar algo a alguém. Que simplesmente confiemos em Ti. Que saibamos que o Senhor nos vindica no tempo certo, que o Senhor traz à luz o que precisa ser mostrado, que o Senhor nos honra sem que precisemos nos justificar. Que o nosso espírito permaneça sereno, mesmo quando tudo ao redor parecer injusto. Pai de amor, continuamos diante da Tua presença, com os joelhos da alma dobrados e o espírito totalmente entregue, porque reconhecemos que só em Ti está o poder de nos guardar contra toda investida oculta que se levanta contra nossas vidas. Neste momento, pedimos que o Senhor continue nos cobrindo com o manto do Salmo 91, como uma armadura invisível, como uma proteção que vai além do que os olhos humanos podem ver. Que a Tua sombra cubra cada detalhe da nossa existência, e que a Tua fidelidade seja nosso escudo inquebrável contra as flechas silenciosas lançadas pela inveja, pelas palavras torpes e pelas forças espirituais disfarçadas em intenções humanas. Te suplicamos, Senhor, que todo ataque que parte da língua daqueles que não suportam ver o Teu favor sobre nós seja dissipado como fumaça diante do Teu sopro. Que as palavras faladas no escuro, nos bastidores da maldade, percam completamente seu poder. Que as murmurações que circulam pelas costas dos justos sejam neutralizadas pelo Teu poder soberano. Que toda tentativa de manchar nossa imagem, de corroer nossa influência ou abalar nossa fé seja travada pelo Teu agir imediato. Que sejamos cercados por uma barreira de luz que confunda as estratégias do inimigo, que embaralhe os caminhos da maldade, e que desfaça toda obra preparada com intenção de nos prejudicar. Ó Deus, visita cada ambiente onde estivermos com a força da Tua presença. Que nenhum espírito de fofoca se sinta confortável ao nosso redor. Que cada palavra falada com falsidade se quebre antes de atingir seu destino. Que os olhares carregados de julgamento e malícia se percam no brilho da Tua glória que nos envolve. Que os pensamentos negativos lançados contra nós, mesmo em silêncio, sejam confrontados pela verdade que habita em nós. Que todos os sentimentos de competição e rivalidade sejam dissolvidos pela Tua paz, pois quem está em Ti não precisa disputar reconhecimento, pois já é plenamente conhecido e amado pelo Senhor. Senhor, revela os esconderijos do inimigo. Desmascara aqueles que se apresentam como aliados, mas que alimentam no coração sentimentos impuros, desejos de queda ou alegria disfarçada diante das nossas dificuldades. Não permitas que sejamos enganados por gestos que escondem veneno. Dá-nos sabedoria para discernir quando é tempo de se calar, quando é tempo de se afastar, e quando é tempo de confrontar com amor e verdade. Que nenhum laço de alma nos prenda a relacionamentos que o Senhor não aprovou. Que nenhum vínculo seja mantido apenas por aparência, quando por dentro já há podridão e ferida. Pedimos por libertação, Senhor, das consequências espirituais geradas por palavras maldosas que ouvimos e absorvemos sem perceber. Tantas vezes, ao longo do dia, escutamos comentários que minam nossa confiança, que despertam dúvidas, que plantam desânimo em nosso coração. Às vezes, as palavras vêm de pessoas próximas, e por isso parecem mais pesadas, mais difíceis de ignorar. Mas hoje te pedimos que venhas com Teu bálsamo curador sobre nossa mente e nossas emoções. Que todo pensamento que nasceu do veneno da fofoca, da crítica ou do julgamento seja arrancado agora. Que nada que não venha de Ti permaneça em nós. Clamamos por um cerco de proteção ao nosso redor. Que os ambientes onde habitamos, trabalhamos, convivemos estejam selados com a Tua presença. Que cada espaço físico e espiritual seja purificado. Que não haja brecha para ataques sutis, nem para energias lançadas com intenções destrutivas. Que todo objeto, todo contato, toda lembrança usada como ponto de conexão para o mal perca seu efeito. Que o Teu sangue cubra tudo.
Que o teu nome prevaleça sobre todas as tentativas de nos enfraquecer. E se estamos passando por momentos em que sentimos solidão ou incompreensão por causa das más línguas, Senhor, consola-nos. Mostra-nos que a nossa paz não depende da aceitação dos homens, mas da certeza de que estamos andando de acordo com a tua vontade. Ensina-nos a não responder com a mesma moeda, a não retribuir com palavras afiadas, a não entrar no jogo da intriga. Que a nossa postura seja de serenidade, confiança e fé. Que, mesmo em silêncio, sejamos resposta para aqueles que nos observam tentando entender como conseguimos seguir firmes, mesmo diante de tanta oposição oculta. Pedimos ainda, Pai, que nos tornemos completamente impermeáveis ao espírito da fofoca, não apenas como vítimas, mas também como instrumentos da tua verdade. Que nossas bocas não se deixem levar pelo desejo de espalhar aquilo que não edifica. Que nossos ouvidos rejeitem participar de conversas contaminadas. Que nossas atitudes revelem compromisso com a paz, com a justiça, com a integridade. Que sejamos luz no meio da escuridão, farol no meio das tempestades relacionais. Que as pessoas sintam segurança ao nosso redor, sabendo que não usamos palavras como armas, mas como ferramentas de edificação. Senhor, sabemos que muitas das ações do mal vêm disfarçadas de conselhos, de avisos, de preocupações fingidas. Por isso, pedimos discernimento para reconhecer o espírito que está por trás de cada fala. Que sejamos capazes de distinguir entre uma palavra de sabedoria e uma crítica disfarçada de zelo. Entre um alerta verdadeiro e uma fofoca mascarada de cuidado. Que a verdade seja nossa bússola, que o amor seja nosso filtro, que a tua paz seja o árbitro de cada decisão, de cada amizade, de cada exposição. E por fim, nesta parte desta oração, te pedimos força para permanecer, porque sabemos que quanto mais nos aproximamos de ti, mais seremos alvo daqueles que não suportam a luz. Mas não tememos, porque maior é o que está em nós do que o que está no mundo. Sabemos que nenhuma língua que se levantar contra nós prosperará, porque o Senhor é a nossa justiça, o nosso escudo, o nosso refúgio eterno. Altíssimo Deus, soberano e invencível, seguimos com o coração inteiramente voltado para ti, buscando mais uma vez o abrigo que só a tua presença nos proporciona. Nesta oração, continuamos clamando com fervor, certos de que ouves cada palavra e sondas cada intenção do nosso espírito. Tua palavra nos garante que aquele que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente está protegido de perigos visíveis e invisíveis, de ataques frontais e emboscadas silenciosas. Por isso, hoje reafirmamos diante de ti o nosso desejo de viver sob tua sombra, longe das ciladas armadas por invejosos, caluniadores e por toda influência espiritual oculta que deseja o nosso mal. Senhor, neste momento, oramos por discernimento sobre as tramas que não vemos, pelas conversas escondidas, pelas articulações feitas em segredo contra a nossa paz. Rogamos a ti que desfaças toda estratégia oculta, que frustres os planos do inimigo antes que toquem em nossas vidas. Sabemos que a maldade muitas vezes se esconde atrás de sorrisos falsos e elogios exagerados, e é por isso que te suplicamos olhos espirituais aguçados, sensibilidade à direção do teu espírito e coragem para romper com toda ligação contaminada. Livra-nos, ó Deus, de pessoas que se aproximam para sugar nossa energia, que se alimentam dos nossos fracassos e se entristecem com as nossas vitórias. Não queremos mais manter por perto quem finge nos amar, mas nos deseja o mal em segredo. Que toda máscara caia, que todo véu de engano seja rasgado, e que a tua verdade ilumine todos os cantos escuros onde a inveja e a fofoca têm se escondido. Revela, Senhor, quem caminha ao nosso lado com intenções puras e quem nos acompanha esperando a oportunidade de nos enfraquecer. Pedimos ainda que todo laço emocional construído por manipulação e falsidade seja quebrado agora em nome de Jesus. Que nenhuma pessoa mal intencionada tenha acesso aos nossos sentimentos, à nossa intimidade, aos nossos planos. Que sejamos protegidos de vínculos disfarçados de amizade, de alianças construídas sobre bases instáveis. Ensina-nos a guardar o coração com sabedoria, a não confiar nossos segredos a quem não tem temor de ti, a preservar nossa paz mesmo que isso custe o afastamento de algumas pessoas. Senhor, se em algum momento fomos atingidos por palavras que não ouvimos, mas que foram lançadas contra nós em rodas de comentários maldosos, limpa o nosso espírito dessas contaminações invisíveis. Muitas vezes nos sentimos estranhos, desanimados, confusos, sem saber porquê. Mas hoje te pedimos que nos revele se isso tem sido fruto da língua afiada de quem fala de nós sem conhecer a nossa verdade.
Que nenhuma palavra maldita encontre pouso em nossas emoções. Que nenhuma sentença lançada com fúria, inveja ou julgamento nos toque ou nos prenda espiritualmente. Clamamos também contra toda energia negativa lançada sobre nós, contra todo olhar carregado de ciúmes, contra toda maldição disfarçada de brincadeira, contra toda crítica velada que busca nos paralisar. Que a tua luz seja tão intensa em nós, que nenhum tipo de escuridão consiga nos envolver. Que a nossa alma permaneça limpa, livre, leve. Que os ambientes que frequentamos sejam purificados pela tua presença. Que onde colocarmos os pés, o solo se torne abençoado e que qualquer obra feita contra nós, em silêncio ou por ação deliberada, seja anulada pela força do teu nome. Te pedimos também por proteção contra a espionagem espiritual. Contra aqueles que, por inveja, tentam investigar nossa vida, monitorar nossos passos, descobrir nossos sonhos apenas para tentar impedi-los de florescer. Que toda tentativa de nos observar com segundas intenções seja frustrada. Que não sejamos alvo de olhos que desejam o nosso fracasso. Que sejamos escondidos em ti, guardados em teu secreto, inalcançáveis ao olhar dos que querem controlar, dominar ou destruir nossas conquistas. Deus Santo, se algum espírito maligno foi enviado com o propósito de nos cercar de confusão, de nos fazer sentir rejeitados, desvalorizados ou indignos, que agora esse espírito perca toda autoridade e se retire em nome de Jesus. Declaramos que nenhuma influência maligna terá poder sobre nossos relacionamentos, sobre nossa autoestima, sobre nossa fé. Somos teus, lavados e protegidos pelo sangue do Cordeiro. Nenhuma acusação terá fundamento contra os teus escolhidos. Nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Colocamos também diante de ti os momentos em que fomos injustamente apontados, julgados, mal interpretados por causa da língua de quem não sabe o que diz, mas fala mesmo assim. Livra-nos da necessidade de provar quem somos, de justificar nossas ações diante daqueles que já decidiram nos enxergar com olhos de crítica. Que a tua verdade fale mais alto do que qualquer mentira espalhada. Que as pessoas que ouvirem sobre nós sintam no espírito que algo não está certo, que a maledicência não se sustenta, que a tua presença em nós fala mais alto do que qualquer boato. Senhor, não permitas que percamos o foco por causa das vozes do mal. Que o nosso olhar continue firme no propósito. Que não sejamos desviados por comentários maldosos, nem por armadilhas verbais preparadas para nos abater. Que não respondamos ao ódio com mais ódio, mas com oração. Que a nossa reação seja a paz. Que a nossa defesa seja o silêncio coberto de sabedoria. Que a nossa justiça venha de ti. Por fim, te pedimos que continues nos moldando para que sejamos reflexo do teu amor mesmo quando estamos sendo atacados. Que a nossa vida seja exemplo de superação, de firmeza e de confiança inabalável no Senhor. Que todos os que tentarem nos atingir vejam que há uma muralha invisível ao nosso redor, feita de promessas, de intercessão, de verdade, de presença divina. E que, ao perceberem que não podem nos destruir, se rendam ao teu amor, ao teu chamado e à transformação que só o Senhor é capaz de operar em qualquer coração. Senhor nosso Deus, mais uma vez nos colocamos em tua presença, com reverência e confiança, pois sabemos que o teu cuidado sobre nós é constante, firme e cheio de misericórdia. Nos unimos em oração para clamar por proteção espiritual contra toda forma de mal que opera de maneira oculta, especialmente aquela que nasce em corações tomados pela inveja, pela calúnia e pela difamação. Confiamos na promessa do Salmo 91, que nos garante abrigo sob as tuas asas, proteção contra o laço do passarinheiro e segurança mesmo diante das forças mais escuras que tentam nos abalar. Por isso, Senhor, pedimos que continues nos cercando com a tua fidelidade como escudo e broquel, nos guardando das ações disfarçadas, das palavras venenosas e dos sentimentos nocivos que nos cercam sem que percebamos. Que todo espírito de contenda seja agora desfeito, e que nenhuma palavra falada contra nós em reuniões secretas, em redes sociais, em corredores silenciosos ou em rodas de maledicência encontre eco no mundo espiritual. Que tudo aquilo que foi lançado com a intenção de nos humilhar, de nos expor, de destruir nossa reputação, caia por terra agora mesmo. Que cada acusação sem fundamento, cada fofoca mentirosa, cada distorção da verdade seja desmascarada pela tua justiça. E mais do que isso, Senhor, que os corações que se levantaram contra nós sejam tocados pela tua graça, transformados pela tua luz e convencidos pelo teu amor. Pai amado, oramos também por cura. Cura interior de todos os danos causados pelas palavras cruéis, pelos comentários maliciosos,
pelos olhares cheios de desprezo ou julgamento. Que as cicatrizes deixadas pela língua alheia, mesmo as que tentamos esconder, sejam tocadas pela tua mão poderosa. Sabemos que palavras têm peso, que podem construir ou destruir, e por isso pedimos que tu venhas refazer em nós tudo o que foi desfeito pela maldade dos outros. Restaura nossa identidade, restaura nossa confiança, restaura nossa capacidade de acreditar no bem, mesmo depois de sermos feridos por quem julgávamos amigos. Senhor, ajuda-nos a manter o coração puro mesmo diante da injustiça. Não queremos guardar mágoas, alimentar rancores ou cultivar pensamentos de vingança. Queremos apenas viver em paz, debaixo do teu cuidado, com a alma leve e os olhos firmes no teu propósito. Se alguém deseja nos atingir por inveja, que essa inveja seja neutralizada pelo teu favor. Se alguém nos persegue com palavras, que essas palavras se transformem em silêncio diante da tua autoridade. E se alguém nos observa esperando a nossa queda, que testemunhe, em vez disso, a tua mão nos levantando e nos fortalecendo ainda mais. Clamamos também por proteção contra toda influência espiritual maligna que possa estar operando por trás de atitudes humanas. Sabemos que há batalhas que não são visíveis, mas que se manifestam em atitudes sutis, em ambientes pesados, em relacionamentos desgastados. Por isso, Senhor, pedimos que teu Espírito Santo esteja em constante vigilância ao nosso redor. Que os anjos que o Senhor envia para nos guardar estejam posicionados em cada canto da nossa casa, do nosso trabalho, dos lugares por onde andamos. Que toda energia contrária seja bloqueada, que toda seta inflamada do maligno seja apagada antes mesmo de se aproximar. Que toda pessoa usada como instrumento de discórdia, fofoca e maldade perca o acesso à nossa vida, ao nosso campo emocional, à nossa rotina. Que o Senhor feche portas que precisam ser fechadas, que afaste quem não contribui para nossa paz, que remova influências tóxicas sem que precisemos brigar, discutir ou justificar. Queremos viver em paz, cercados de pessoas que compartilhem da tua presença, que somem, que edifiquem, que caminhem conosco em verdade. Que os laços que vêm do alto sejam fortalecidos, e que os vínculos que vieram pela aparência ou pelo engano sejam desfeitos com tua sabedoria. Senhor, se houver em nosso coração algum ponto de vulnerabilidade, alguma carência, alguma brecha que permita a entrada de pessoas mal intencionadas, te pedimos que venhas nos restaurar completamente. Que não sejamos mais atraídos por palavras doces, mas falsas, por sorrisos largos, mas vazios. Que nossa sensibilidade espiritual esteja afinada à tua voz, para que possamos distinguir com clareza quem vem por ti e quem se aproxima com segundas intenções. Dá-nos sabedoria para escolher com quem dividir nossos planos, nossos sonhos, nossos desafios. Que nossos segredos estejam guardados em ti, e que ninguém consiga nos manipular ou usar nossas palavras contra nós. Pedimos também que nos livres do desejo de agradar a todos, pois esse desejo muitas vezes nos leva a aceitar relacionamentos tóxicos, a permanecer em ambientes opressores e a permitir que pessoas nos usem e depois nos descartem. Ensina-nos que nossa missão não é sermos aceitos por todos, mas sermos fiéis a ti. Que nossa identidade esteja tão firmada no Senhor que nenhuma crítica consiga nos abalar, e nenhum elogio consiga nos corromper. Que sejamos estáveis emocionalmente, fortes espiritualmente e protegidos mentalmente contra tudo que tenta desviar nosso foco. Pai, intercedemos agora também por todos os que têm sofrido em silêncio por conta da maldade alheia. Pessoas que choram sozinhas por serem vítimas de calúnias, de traições, de julgamentos injustos. Pessoas que estão perdendo a alegria de viver por conta da pressão de ambientes pesados, onde a fofoca é constante, onde a malícia é sutil, onde a competição destrói relacionamentos. Que essas vidas sejam agora alcançadas por teu consolo. Que sintam, mesmo sem palavras, o teu abraço. Que saibam que o Senhor está lutando por elas, e que a justiça virá no tempo certo. Senhor eterno, continuamos te buscando com o coração aberto, perseverando nesta oração que sobe aos céus com a força da fé, com a certeza de que a tua palavra é viva, poderosa e capaz de transformar realidades. Nos mantemos firmes na promessa do Salmo 91, que nos assegura proteção em meio ao caos, segurança no meio da tempestade e livramento diante de qualquer armadilha que o inimigo tente armar contra nós. Hoje, mais uma vez, clamamos pela tua cobertura contra todo espírito de fofoca, inveja, maldade escondida, palavras que se levantam contra nós em segredo e toda intenção que, mesmo camuflada, tem como propósito nos ferir. Deus Santo, sabemos que nem toda batalha é travada com armas visíveis, nem todo ataque é anunciado.
Há lutas que acontecem em silêncio, sem que saibamos quem está contra nós, porque o inimigo age pelas sombras, escondido atrás de rostos familiares, vozes suaves, falsos sorrisos e gestos aparentemente inocentes. Mas tu, Senhor, sondas todos os corações e conheces a verdade que está por trás das máscaras. Por isso, pedimos que tragas à luz toda falsidade, toda aproximação fingida, toda aliança construída com base em interesses, manipulações ou mentiras. Repreende, Pai, todo espírito de confusão que tenta se instalar entre nós e aqueles que amamos. Que o inimigo não tenha espaço para plantar dúvidas, desconfianças e divisões em nossos relacionamentos. Que não sejamos contaminados por palavras maliciosas que chegam disfarçadas de conselhos. Que saibamos discernir quando estamos sendo usados como alvo de críticas disfarçadas, de comparações destrutivas, de julgamentos silenciosos. Que nossa mente esteja blindada pela Tua verdade, que nossa alma permaneça conectada à Tua presença e que nenhuma semente de maldade encontre solo fértil em nosso coração. Senhor, afasta de nós toda influência negativa, toda carga espiritual que chega através de conversas vazias, olhares pesados ou visitas que trazem inquietação. Que toda tentativa de nos esgotar emocionalmente, de roubar nossa energia e nossa paz seja anulada agora mesmo. Que a inveja não encontre em nós uma brecha sequer. Que a nossa luz, dada por Ti, não provoque incômodo, mas reverência à Tua glória. Que aqueles que nos veem prosperar não sintam ódio ou ciúmes, mas sejam tocados pelo desejo de se aproximar de Ti, fonte de toda a bênção. Te pedimos também, ó Deus, que nos ensines a guardar silêncio quando necessário. Que não sejamos precipitados em falar de nossos sonhos a quem não torce por nós. Que não compartilhemos nossos passos com quem apenas espera um tropeço. Dá-nos sabedoria para discernir a quem confiar nosso coração. Dá-nos maturidade para entender que o inimigo muitas vezes se infiltra nas pequenas permissões, nas conversas aparentemente inofensivas, nas amizades sem raízes. Que todo acesso emocional e espiritual à nossa vida seja supervisionado por Ti. Que nenhum estranho habite nossos pensamentos, que nenhuma energia invasiva tenha poder sobre nossas emoções. Deus de justiça, se existem palavras lançadas contra nós em oculto, seja por inveja, frustração, ciúme ou puro desejo de ver nossa derrota, que essas palavras agora se dissipem como neblina diante do Teu fogo purificador. Que nenhuma maldição verbal tenha efeito sobre nós, sobre nossa casa, sobre nossa saúde, sobre nossos planos. Que cada palavra proferida contra nossa reputação perca sua força agora. Que toda tentativa de nos diminuir seja revertida em honra. Que todo desejo de nos ver tropeçar seja transformado em testemunho de superação, pois onde o mal abundou, que a Tua graça superabunde com poder e glória. Senhor, nos momentos em que fomos alvos de olhares que nos atravessaram com desprezo, de sorrisos fingidos que escondiam zombaria, de elogios feitos com veneno escondido, pedimos que limpes nosso interior. Não queremos carregar peso por algo que não geramos. Não queremos guardar ressentimentos por palavras que nem ouvimos, mas que nos feriram mesmo assim. Liberta-nos do impacto invisível da fofoca, dos julgamentos silenciosos, da maldade camuflada. Que sejamos livres de toda acusação não dita, de toda crítica maliciosa, de todo desejo oculto de nos ver paralisados. Livra-nos também de nós mesmos, Senhor. De toda vaidade que nos torna vulneráveis, de todo desejo de aprovação que nos expõe a pessoas tóxicas, de toda necessidade de aceitação que nos mantém presos a ambientes hostis. Ensina-nos a buscar valor em Ti, a encontrar segurança na Tua aprovação. Que possamos nos contentar com o Teu olhar, com a Tua voz, com o Teu chamado. Que não nos importemos com a opinião daqueles que não Te conhecem, nem sejamos abalados pelas palavras de quem não compreende o Teu propósito em nossa vida. Deus poderoso, cerca-nos com Teus anjos. Não apenas ao nosso redor, mas acima de nós, atrás de nós, em cada direção de nossa existência. Que sejam guardiões não só do nosso corpo, mas também da nossa mente, do nosso coração, da nossa essência. Que nos protejam das palavras ditas pelas costas, das armadilhas montadas em silêncio, das pessoas que se aproximam com intenções escondidas. Que nenhum espírito de manipulação, inveja ou opressão tenha acesso à nossa vida. Que sejamos envoltos em uma atmosfera de paz tão forte, que qualquer força contrária seja imediatamente repelida. Senhor, se estamos sendo perseguidos por pensamentos de medo, insegurança ou autossabotagem gerados por experiências com pessoas falsas, pedimos que nos libertes.
Que a lembrança de traições, humilhações e desconfianças seja apagada pela tua cura. Que possamos voltar a confiar, mas com sabedoria. Amar, mas com discernimento. Compartilhar, mas apenas com quem caminha em verdade. Que a nossa vida emocional seja restaurada, e que a nossa confiança seja totalmente ancorada em Ti, que nunca falha, que nunca mente, que nunca engana. Senhor de toda luz e justiça, seguimos em Teu santo nome nesta oração, crendo no poder que emana do Teu trono, confiando nas Tuas promessas que nunca falham, e descansando sob as asas daquele que é refúgio seguro em tempos de angústia. Tua palavra nos garante no Salmo 91 que aquele que habita no esconderijo do Altíssimo descansa à sombra do Onipotente. É neste lugar sagrado e protegido que escolhemos permanecer, longe das influências malignas, longe das intenções disfarçadas, longe das armadilhas construídas com palavras doces, mas corações cheios de inveja e maldade. Deus fiel, nós sabemos que os perigos que enfrentamos muitas vezes não estão nos caminhos escuros, mas nos sorrisos que escondem veneno, nos abraços que não carregam amor, nas palavras suaves que preparam quedas. Por isso, oramos para que toda estrutura de fingimento se desfaça diante da Tua presença. Que toda dissimulação seja desmascarada. Que toda intenção oculta venha à tona. Que os que planejam pelas costas tenham seus planos interceptados pelo Teu poder, e que nenhuma ação maliciosa prospere contra os Teus filhos. Tu és Deus que vê o escondido, que conhece os bastidores da alma humana. Tu conheces as conversas feitas na ausência, as decisões tomadas por inveja, os julgamentos precipitados alimentados por ciúmes. E mesmo que tentem agir em silêncio, Tu és o Deus que ouve o que não é dito, que percebe o que não é mostrado, que identifica o veneno escondido nas intenções. Por isso, nos submetemos a Ti, entregando a nossa proteção espiritual, emocional e mental ao Teu cuidado. Livra-nos de toda acusação disfarçada de opinião, de toda crítica camuflada de preocupação, de toda zombaria oculta em conselhos manipuladores. Que possamos ter sensibilidade espiritual para perceber o que os olhos não mostram e para discernir o que o coração tenta esconder. Que sejamos fortalecidos por dentro, revestidos com armadura espiritual que nos torne inabaláveis diante das setas lançadas por quem deseja ver nossa ruína. Não permitas, Pai, que sejamos aprisionados por palavras ditas com desprezo. Que todo o diagnóstico que outros fizeram de nós sem Teu conhecimento seja agora cancelado. Palavras que disseram para nos desanimar, comentários feitos para nos diminuir, opiniões formadas para nos rotular. Que tudo isso perca o peso agora. Que sejamos libertos do impacto emocional que essas palavras provocaram. Que possamos olhar para frente com dignidade, com coragem e com confiança, pois quem nos define é o Senhor. Deus de justiça, se há pessoas que têm usado nosso nome em ambientes de fofoca, se há quem se alimente da nossa dor, quem distorça nossas atitudes para satisfazer seu orgulho ou alimentar sua frustração, que essas situações sejam interrompidas pelo Teu agir. Não oramos por vingança, mas por justiça. Que a verdade prevaleça. Que a mentira se cale. Que os corações se arrependam. E que tudo aquilo que foi feito em segredo, com o intuito de destruir, seja revertido em bênção diante dos Teus olhos. Senhor, também pedimos que protejas a nossa mente. Muitas vezes, mesmo sabendo que somos guardados por Ti, somos afetados pelas palavras que ouvimos, pelos gestos que percebemos, pelos climas pesados de certos lugares. Que o nosso interior seja tão cheio da Tua paz que nenhuma crítica consiga nos abalar. Que sejamos tão conscientes do nosso valor em Ti que nenhuma rejeição consiga nos paralisar. Que nossa mente esteja blindada contra pensamentos gerados por comparações, por expectativas alheias, por cobranças injustas. Que em vez de medo, habite em nós a ousadia. Que em vez de insegurança, reine a certeza do Teu chamado. Que em vez de fragilidade, sejamos fortalecidos com o Teu poder. Que cada dia possamos caminhar com a cabeça erguida, com a alma em paz e com a certeza de que o Senhor vai à frente, limpando o caminho, desfazendo armadilhas, iluminando lugares escuros, desmascarando intenções e estabelecendo a verdade com Tua mão firme e santa. Deus que cura e restaura, oramos também pelos efeitos que a maldade espiritual deixou em nós. Feridas abertas por traições, por injustiças, por mentiras contadas a nosso respeito. Cicatrizes emocionais provocadas por amizades falsas, por promessas quebradas, por alianças desfeitas com frieza. Que Tua mão toque onde ninguém mais pode tocar. Que o Teu amor nos reconstrua por dentro.
Que possamos voltar a amar sem medo, a confiar com equilíbrio, a conviver sem carregar defesas excessivas. Pai, ajuda-nos a perdoar, mesmo quando o outro não pede perdão. A seguir em frente, mesmo sem uma explicação. A liberar o passado, mesmo que ainda doa. Não queremos carregar correntes emocionais. Não queremos ser prisioneiros de situações mal resolvidas. Queremos viver livres, livres de tudo o que um dia tentaram nos impor. Livres de rótulos, de palavras ditas com desprezo, de memórias carregadas de dor. E se, por algum motivo, temos alimentado em nosso coração algum sentimento que abre brechas espirituais, seja mágoa, seja orgulho, seja sede de vingança ou desejo de mostrar que somos melhores, que tu venhas limpar. Que toda raiz amarga seja arrancada. Que todo peso desnecessário caia por terra. Que nossa alma seja leve. Que nosso espírito seja cheio do teu amor. Que nosso caminho seja iluminado não pela vingança, mas pela superação. Queremos ser reflexo da tua graça, mesmo diante daqueles que tentaram nos destruir. Que o brilho da tua presença em nós seja maior que qualquer sombra lançada por quem nos inveja. Que onde houver ódio, levemos a paz. Onde houver malícia, sejamos verdade. Onde houver julgamento, sejamos misericórdia. Que nossa vida seja um testemunho vivo de que o bem sempre vence o mal, e que aqueles que confiam no Senhor jamais são envergonhados. Pai eterno, soberano sobre todas as coisas visíveis e invisíveis, nesta continuidade da nossa oração nos colocamos mais uma vez aos teus pés, entregando tudo o que somos, tudo o que vivemos e tudo o que sentimos em tuas mãos poderosas. Pedimos que o Senhor continue sendo nosso escudo invisível, nossa torre segura contra toda ação de fofoca, inveja e maldade espiritual escondida. Sabemos que há forças que operam em silêncio, manipulando sentimentos, criando divisões, semeando discórdias. Por isso, clamamos com fé, guarda-nos dessas influências ocultas, Senhor. Livra-nos das setas que não podemos ver, das palavras ditas em nossa ausência que carregam intenção de ferir, de todo ambiente onde o ar espiritual esteja contaminado pela falsidade, pela competição e pelo desejo de nos paralisar. Deus que conhece o íntimo de cada coração, sabemos que a fofoca não é apenas uma conversa vazia, mas uma arma espiritual usada para enfraquecer, desestabilizar e destruir reputações. É um veneno que se espalha rápido, que não precisa de provas, que se alimenta de suposições e se fortalece na ausência da verdade. Por isso, oramos para que o Senhor silencie toda boca que se levanta para nos difamar, que toda tentativa de nos ferir por trás das cortinas seja frustrada, que cada palavra lançada contra nossa integridade volte vazia, sem força, sem raiz. Que nenhuma mentira permaneça de pé diante da tua justiça. Que todo engano seja desmascarado pela luz da verdade que emana do teu Espírito. E se houver pessoas que estão sendo usadas como instrumentos de destruição, conscientes ou inconscientemente, que sejam despertadas. Que o Espírito Santo toque em suas consciências, que a vergonha do erro as conduza ao arrependimento, que a misericórdia de Deus as leve à restauração. Não queremos que elas sejam punidas, queremos que sejam transformadas. Pois mesmo aqueles que nos atacam são, muitas vezes, feridos por dentro, dominados por suas próprias frustrações e conflitos não resolvidos. Que o Senhor intervenha nesses corações, porque onde há cura, a fofoca cessa, a inveja perde sentido e a maldade espiritual se dissolve. Senhor, também queremos declarar que não seremos mais influenciados pelas expectativas distorcidas dos outros. Muitos nos julgam pelas aparências, outros pelo sucesso que alcançamos, pela paz que temos, pelas portas que se abriram. Mas não sabem o preço que pagamos em oração, não viram as madrugadas de lágrimas, não conhecem as dores que enfrentamos em silêncio. Ainda assim, tentam apagar o brilho que o Senhor colocou em nós. Tentam manipular nossa identidade com comentários sussurrados, com críticas veladas, com insinuações sutis. Por isso, te pedimos, reforça em nós a certeza de quem somos em ti. Que não precisemos da aprovação de ninguém para saber que fomos chamados, ungidos e guardados por ti. Que possamos continuar firmes em nosso propósito, sem ceder à pressão do que dizem, sem desviar o olhar por medo do julgamento, sem mudar nossa essência para agradar quem sequer conhece o Senhor. Que sejamos como árvores plantadas junto a ribeiros de águas, cujas raízes são profundas o bastante para resistir a qualquer tempestade, e cujo fruto é produzido no tempo certo, apesar das vozes que dizem o contrário. Que o Espírito Santo seja o filtro dos nossos ouvidos,
para que não nos deixemos afetar pelo que é dito com maldade, mas também que possamos ouvir com discernimento quando houver verdade por trás das palavras, mesmo que sejam difíceis de escutar. Pai, clamamos por discernimento espiritual. Quantas vezes somos cercados por pessoas que não nos querem bem, mas se disfarçam de aliados? Quantas vezes abrimos a porta de nossa casa, de nossos sentimentos, de nossos projetos, para quem secretamente deseja que falhemos? Por isso, pedimos que o Senhor nos revele quem são os verdadeiros e os falsos. Não com olhos de julgamento, mas com sabedoria para decidir quem deve continuar ao nosso lado e quem precisa ser afastado. Que não sejamos guiados por laços emocionais, por antigas histórias ou por aparências, mas pela voz do Teu Espírito, que conhece todas as coisas. Protege nossos lares, Senhor, contra visitas que trazem carga espiritual negativa, contra palavras que contaminam o ambiente, contra gestos que parecem inocentes, mas que carregam intenções ocultas. Que nossas casas sejam moradas da Tua presença. Que cada cômodo seja cheio de paz. Que todo espírito de contenda, inveja, fofoca e maldição seja expulso agora. Que até mesmo a nossa porta de entrada seja guardada por Teus anjos. Que nenhum olhar de reprovação, nenhum comentário maldoso, nenhuma presença perturbadora consiga permanecer em nosso ambiente familiar. Que as crianças sejam protegidas, que os casamentos sejam blindados, que os laços de amor sejam preservados contra toda interferência externa. Senhor, queremos Te agradecer também, porque mesmo quando não percebemos, o Senhor está nos livrando. Há perigos que nunca chegamos a ver porque foram interrompidos por Teus anjos. Há conversas que não ouvimos porque o Senhor nos tirou daquele lugar. Há alianças que não se formaram porque o Senhor fechou a porta. Há amizades que se desfizeram porque o Senhor viu o que nós ainda não podíamos enxergar. Obrigado por cada livramento silencioso. Obrigado por não permitir que caíssemos em armadilhas montadas com precisão. Obrigado por frustrar os planos do inimigo antes mesmo que eles se concretizassem. E se, em algum momento, Senhor, nós mesmos permitimos que fofocas nos influenciassem, que tenhamos humildade para pedir perdão. Se julgamos alguém com base em boatos, se espalhamos palavras que não edificaram, se alimentamos ambientes de discórdia, pedimos que nos purifiques. Que possamos ser agentes de paz, e não de divisão. Que nossas palavras sejam fontes de cura, e não de feridas. Que sejamos referência de integridade, mesmo quando ninguém estiver olhando. Que sejamos luz onde houver trevas, voz de verdade onde houver mentira, testemunho vivo da Tua presença onde houver destruição. Senhor, Deus Altíssimo, aquele que reina sobre os céus e a terra, neste momento de oração seguimos em espírito e verdade, declarando mais uma vez que a nossa confiança está firmada em Ti, nosso refúgio seguro, nosso escudo protetor, aquele que nos esconde da presença do mal e nos guarda de toda cilada invisível. Clamamos ao Senhor com reverência e humildade, reconhecendo que sente somos frágeis diante das intenções disfarçadas, das palavras lançadas no escuro, das influências espirituais ocultas que operam por meio da inveja, da fofoca e da maldade disfarçada de preocupação. Senhor, cobre-nos com Tuas asas. Sela os nossos caminhos com Tua luz. Blinda o nosso coração com a verdade que vem de Ti. Sabemos que muitos ataques não vêm de frente, mas pelas costas. São palavras sopradas em conversas particulares, são julgamentos lançados de forma disfarçada, são gestos que aparentam amizade mas carregam rivalidade. Por isso, nos entregamos mais uma vez ao Senhor, pedindo discernimento aguçado, sensibilidade espiritual e força interior para não sermos atingidos por essas influências malignas. Livra-nos dos que sorriem por fora, mas nos desejam a queda por dentro. Dos que aplaudem em público, mas torcem contra em secreto. Que nada que venha contaminado de inveja, de falsidade ou de segundas intenções consiga permanecer ao nosso redor. Que cada aproximação que não tenha origem no Teu amor seja interrompida antes mesmo de se estabelecer. Senhor, o salmista declarou que 1000 cairiam ao nosso lado e 10.000 à nossa direita, mas não seríamos atingidos. Que essa promessa se cumpra sobre nossa vida espiritual, emocional e física. Que todas as forças ocultas que se levantam para destruir o nosso testemunho, o nosso nome, a nossa paz, sejam dissipadas agora pela autoridade do Teu nome. Que todo espírito de intriga seja lançado por terra. Que toda confusão provocada por palavras distorcidas seja esclarecida. Que toda divisão criada pela inveja seja anulada pela unidade do Teu Espírito.
Que toda voz que se levantou para nos atacar silenciosamente agora se cale diante do teu poder. Pai, também queremos pedir que o Senhor visite os lugares onde nosso nome tem sido citado. Locais em que nosso nome foi lançado como semente de discórdia, onde fomos difamados, julgados ou mal interpretados. Que o Senhor entre com tua justiça nesses ambientes. Que a verdade seja revelada. Que nenhuma mentira permaneça como verdade. Que nenhuma distorção continue fazendo morada na mente das pessoas. E se for da tua vontade, que a reconciliação aconteça, que o amor supere a malícia, que a paz substitua o conflito. Mas se for necessário o afastamento, que seja feito com sabedoria, sem mágoas, sem contaminações, apenas com a serenidade de quem entende que nem todo vínculo é eterno, e que o Senhor sabe o que é melhor para a nossa jornada. Deus que nos molda com amor, fortalece nossa identidade para que não sejamos moldados pela opinião alheia. Muitos tentam nos rebaixar com palavras sutis, outros se incomodam com nosso crescimento, com nossa fé, com nossa luz. Tentam nos ferir não com socos, mas com frases disfarçadas de preocupação. Tentam nos enfraquecer nos bastidores, com olhares que julgam, com atitudes que excluem. Mas nós decidimos não viver segundo os olhos humanos. Decidimos viver segundo o teu olhar, que vê além das aparências, além dos rótulos, além das limitações que tentam nos impor. Que possamos continuar caminhando com a cabeça erguida, com o coração limpo, com os ouvidos sensíveis apenas à tua voz. E se a inveja tentou entrar pelos nossos próprios pensamentos, nos comparando com outros, criando em nós um espírito competitivo, orgulhoso ou ressentido, que o Senhor nos purifique. Não queremos dar lugar à inveja nem como vítimas nem como agentes. Queremos celebrar as conquistas dos outros sem medo de sermos esquecidos. Queremos semear o bem, mesmo que não sejamos reconhecidos. Queremos crescer espiritualmente sem desejar a queda de ninguém. Que o nosso coração seja tratado diariamente pelo teu Espírito, para que possamos ser terra fértil de amor, graça, verdade e perdão. Senhor amado, te agradecemos por tua presença neste momento de oração. Fortalece a nossa fé, guarda nossa mente e coração, e nos faz permanecer firmes em ti, sabendo que mesmo em meio às lutas invisíveis, o Senhor é quem luta por nós. Que cada pessoa que orou conosco sinta agora o teu abraço, a tua paz e a certeza de que está protegida sob as tuas asas. Que toda inveja, fofoca e maldade espiritual sejam dissipadas, e que a luz da tua verdade continue iluminando os nossos caminhos. Se essa oração tocou seu coração, inscreva-se no canal, ative o sininho das notificações e compartilhe este vídeo com alguém que também precisa dessa palavra de proteção. Espalhe essa bênção para que mais vidas sejam alcançadas. E não saia sem assistir os 2 vídeos que vão aparecer aqui na tela. São mais 2 orações poderosas que vão fortalecer ainda mais sua vida espiritual. Que a paz de Jesus Cristo esteja com você e com toda a sua casa. Muito obrigado por orar conosco, e até a próxima oração.